Após sete anos fechado para reforma, o Teatro Municipal de Araraquara vai reabrir na próxima sexta-feira e, para comemorar, foi preparada uma extensa programação cultural, com apresentações musicais, monólogo e também peça teatral. As obras estruturais de recuperação e modernização começaram em 2017, tiveram um investimento aí na ordem de 5 milhões de reais. No evento de reabertura também foram investidos 300 mil reais com recursos do Ministério do Turismo e emendas parlamentares, segundo a administração municipal.